Salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Marcelotec aqui, mano, trazendo aqui um vídeo para esclarecer uma dúvida que muita gente tem. Não sei se esse vídeo vai ficar público aqui no canal, mas talvez eu deixe ele só privado aqui para a galera, quando pedir essa dúvida, eu mandar o link aí para vocês. Então, se você está chegando nesse vídeo, já peço para você deixar aquele like para fortalecer e eu saber que esse vídeo está te ajudando. Muita gente está tendo dúvida no Panda Mouse Pro. Aqui, ó, está aqui na questão do mapeamento. Muita gente está mapeando, mas não está conseguindo ativar a setinha, fazer com que a setinha do mouse saia e consiga ficar assim, ó, tipo suspendi, ó, a setinha está aqui aparecendo e agora sumiu, tá? Muita gente está tendo essa dificuldade de ativar essa parte aqui. Você vai vir aqui no mapeamento aqui do seu teclado, do seu Panda, tá? Você vai vir aqui, ó, vai clicar no bonequinho, aí você vai vir aqui nessa parte aqui do mais, tá? É onde faz o mapeamento. Essa aqui é a tecla normal, que seria a tecla para você só apertar, tá? A tecla de tiro é essa aqui, Fire. E essa aqui é a tecla de suspender, aquela que tem só um pontinho, essa aqui, ó. Essa aqui é a tecla de suspender, beleza? Dito isso, agora o que eu vou fazer? Eu vou fechar aqui, vou abrir o HUD aqui, o modo treinamento, para mostrar para vocês melhor, tá? Então deixa eu só ativar aqui, salvar. Vou entrar aqui no modo treinamento para poder mostrar bem bacaninha, certinho para vocês como é que é feito isso aqui. Porque muita gente está tendo dúvidas e não está conseguindo fazer a suspensão do mouse. Não está conseguindo fazer com que aí o mouse suba, né? E você consiga andar. Porque ele fica assim, ó. Tá vendo aqui, ó? O mouse está mexendo. Tá? Aí quando eu aperto aqui a minha tecla, ele libera e eu consigo trabalhar. Quer ver? Deixa eu mostrar agora aqui para vocês verem aqui a mão trabalhando. Ó. Vendo? Agora ele suspendi, ó. Aí eu consigo movimentar o mouse, ó. E mover lá, ó. Tá? Ó. E muita gente tem essa dúvida. Então, vamos chegar aqui mais pertinho da tela para mostrar para vocês. Então, você vai abrir aqui o íconezinho do Panda. Vai vir aqui no mais. Vamos supor que eu não tivesse a tecla de tiro, que no meu caso está aqui embaixo, que eu mapeei meu HUD aqui embaixo, onde está o tiro aqui. E aqui está o botão de correr, ó. Está bem pertinho do tiro, tá? Então, aqui está o de tiro. Tá? Aqui está o meu botão de suspender. Se eu tiver assim, ó, sem esses dois, o que, que vai acontecer? Eu não consigo soltar a minha tecla, tá vendo? Não vai, não consigo, só consigo mexer aqui com o teclado e nem consigo atirar também, ó, posso colocar a arma na mão, não vou conseguir atirar, só se eu clicar aqui, ó, no botão de tiro, certo? Mas não é assim, então vamos lá, de novo aqui no pandazinho, vou aqui no mais, vou clicar aqui no botão de tiro, não é nesse aqui, tá? É nesse aqui que tá escrito Fire, tá? Clico nele, ele aparece aqui em cima, todo botão que você clicar aqui, ele vai vir aqui no cantinho da tela. E aí agora eu vou arrastar ele aqui pro meu botão de tiro e vou colocar ele aqui, o do tiro. Agora eu vou de novo lá no maisinho, vou clicar no mais. E agora eu vou escolher esse aqui, ó, que é o SIGT, sei lá. Essa daqui do cantinho. Vou clicar nele uma vez, ele veio para cá também no começo. Vou clicar e vou arrastar ele aqui mais ou menos. Aí aqui você vai imaginar um quadrado aqui desse lado e vai fazer um X aqui nesse quadrado aqui da metade. É onde você vai colocar mais ou menos ele aqui, tá? Ou você coloca onde você achar melhor. Mas tem que ser desse lado aqui da tela, tá? Esse botão aqui. E aí eu clico aqui dentro da bolinha e aperto a tecla que eu quero que use para suspensão. No caso, eu quero que suspenda o meu, eu sou acostumado com a letra Q. Então, vou apertar aqui. Pronto, aí agora ficou o Q aqui, ó. Tá vendo? Com Q dentro desse botãozinho aqui. Aí agora eu salvo aqui e pronto. Quando eu apertar o Q, ele vai sumir, ó. Sumiu a setinha. E aí eu consigo movimentar e atirar também, ó. Agora eu consigo movimentar e atirar. Ó. Aperto, ó, viu? Soltei o mouse, ficou a setinha. Apertei de novo, ó, viu? Simples assim, galera, tá? Então é assim que você vai resolver esse problema aí. Se esse vídeo te ajudou, galera, já deixa aquele likezão pra fortalecer. Tamo junto, é nóis, valeu, fui!